depois tu puxa. Gael, eu acho que você tá com fome. Deixa eu escutar a sua barriga se ela tá roncando. Você é doutora? Sou a doutora. Coloca a cabeça aqui. Ah, Aqui. tá bom. Deixa eu escutar. Olha, sua barriga está roncando. Você está com fome. Você vai ter que comer alguma coisa. Entendeu? Coloca a cabeça aqui pra você escutar. Para eu escutar se tá roncando? Sim. Olha, tá roncando muito sua barriga. Você está com muita fome. É mesmo. Um da flor e um cigarro. E comeu tudo? Sim. É? Caraca! Opa! Dá tchau pros amigos. Fala tchau e até o próximo vídeo. Tchau, até para o vídeo. Ei!